A Camanda é um jogo de terror, pra galera que é nova aí, e é um puta jogo de terror. Eu acho que não teve uma live que eu não me assustei ou fiquei em choque. Teve alguma, cara? E é um jogo que não tem save, então você fica apreensivo, mano. Você não pode morrer nunca, velho. É muito bom, velho. Tava lá. Foi sem querer. Agora, pra dar tempo de live, foda-se. Vamos ver se a gente tá brabo mesmo. Calma aí, que o bicho tá aqui, calma. Bora. Ah, eu... Tá, seria legal eu liberar ali o... O baga. Pra ter direito ao energy drink. Energy drink. Ok. Tá, eu tenho narigão. Brabo. Violento. Alô? Eita, que gemidão. Você é novo na live, Caroline? Você é nova, né? Você é nova. Assim, pra galera que é nova, né? Do nada, você pode escutar algumas coisas desse gênero, entendeu? Nas minhas lives. Olha, é completamente normal, tá? Você fica tranquila. Sai do nada na minha boca, mano. Do nada. É até estranho isso, né, mano? Mas sai do nada mesmo. Chega aqui do nada, olhou pra... Alô! Entendeu? É do nada. Mas fica tranquila, que uma hora você pega a ideia, entendeu? Super normal você ficar com essa dúvida. Tá. Às vezes você se assusta mais com alô do que com o jogo, tá? Mas te garanto, é normal. Juro. É normal. Eu acho que aqui eu tenho acesso a mais uma, na real. Só mais uma, ok. Bom. Vamos cortar cada vez. Primeiro eu caio. Ok. Agora. Yes! Ok. Alright. Oraigito. Cérebro tá na mão, literalmente. Falta o pink. Piada velha. Pink, cérebro, pink. Ok. Energy drink e um braço. Ok, agora o que eu vou fazer? Eu vou ali pegar o braço. Eu vou primeiro esperar o bicho passar. O braço tá pra direita. Tô tranquilo. A gente vai no seu tempo, entendeu? A gente vai no seu tempo, V de Vingança. No seu tempo. É isso. Gosto de você, mano. Você parece uma boa pessoa. Ou uma boa face, né? Você tem Facebook? Ou você só tem Face? Ok. Tranquilo. Tranquilão.
Vamos atrás do V de vingança. Entendeu? Não tá me vendo, tô suave. É isso, V de vingança. É isso. Eu gosto de você, mano. I like you. I like you. No caminho de volta da piscina. Caramba, eu gosto muito de você. Ok. Cara, eu dei de cara com o bicho, velho. Eu dei de cara com o bicho, velho. Eu não esperava. Eu tava tão tranquilo. Mas eu tava tão tranquilo. Vocês não têm ideia. Eu tava muito de boas. Nossa, isso foi horrível. Isso real foi horrível. Bom, de qualquer forma... Isso foi muito ruim, mano. Eu não esperava. Eu não esperava. Eu tava de boa atrás do V de vingança, né? Eu falei, ah, porra, tranquilo o dia, entendeu? O dia tá bacana, o dia tá bonito. Tô na missão, clã. In the mission. Caramba, ele descobriu uma missão? Olha o cérebro do Guininhas. Olha como eu vou. Olha a estratégia. Eu chamei ele de propósito pra cá. De propósito. E aí, o que eu vou fazer? Vou dar a volta. Vou cair aqui. Vou pegar desprevenido. Nossa, eu sou muito bom. Pera, não é aqui não. Calma, calma. Sei completamente o que eu estou fazendo. Era ali mesmo. Onde eu tinha? Baila! Nossa! Tranquilo. Você tá andando em círculos? Não, eu tô pegando as coisas, mano. Olha o tanto de coisa que eu já peguei. Não toque em mim. Eu falei pra não tocar em mim, ô filha de uma puta. Você tá achando que é alguém? Atenção, senhoras e senhores. Por favor, vistam as suas fraldas. Porque já já o bicho vai comer o cu do Roberto. Atenção, senhoras e senhores. Eu avisei. Tô tranquilo com vocês. Nunca estive melhor. Never. Ai! Estaria tão bom se eu não tivesse esquecido algo. Mas eu acho que tava certo, não é nem questão de esquecer. Eu não tinha espaço mesmo. De qualquer jeito ia ser duas. Atrás do V de vingança, safe. As moedas, não. Não foi isso que eu esqueci. Na real, foi! Vai, é uma moeda, mas... Não necessariamente isso que eu vou buscar agora. Vamos atrás e ver de vingança. Ver de vamos atrás. Ah, não. Você não vai no mesmo lugar que eu, né? Caralho, clutch. Clutch, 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 clutch. Nossa, eu acho que eu vou mijar. Nossa, mano. Onde é que eu fui me meter? Calma. Vai dar tudo certo, tá? Vai dar everything good. Alô? Ok. Pronto. Tá. Peguei o que eu precisava. Por favor, não. Por favor, não. Por favor, sim. Ele tava ali, né? Ok. Safe, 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 safe. Não me viu, não me viu, não me viu. Não me viu, meu pau fluiu. Aqui. Calma. Atrás do V de vingança, hoje e sempre. Você não tava ali atrás, meu fera? Só perguntando mesmo. Assim, a fim de... Ela tava atrás. Clã! A gente tá indo stealth nível má. Eu tomei algum hit já? Acho que eu tomei um hit só, não foi? Que foi aquele susto que eu tomei. Não tô querendo zicar nem nada, mas assim...
Tamo indo bem? Já fiz muita coisa. Nossa senhora, a gente tá indo muito fodelosamente bem. Se você aparecer aqui de novo... Caralho, correndão! Vocês viram? Porra, mandou o Seninha! Alô? Alright. Só passei. Puta, ela tá aqui dentro. 3, 2, 1. Ainda tô health. Por alguma razão do destino, eu tomei mais um golpe e não diminuiu a minha vida. Porque ela mudou a cara e o som. Quanto mais você vai se aproximando do objetivo, mais forte ela vai ficando. Eu caí em cima dela. Eu caí em cima dela. Eu não quero saber. Você não tem a audácia de jogar esse jogo e fazer a mesma coisa que eu acabei de fazer. Tá? Você não tem. Você pode falar o que vocês quiserem. Eu caí em cima da Camanto. E fiquei de boa. Pode ter sido sem querer? Isso não importa, tá? O que importa é o que eu fiz e o que isso representa, entendeu? Eu fiz um teabag na Camanto. Vocês já fizeram algum teabag na Camanto? Não, tá? Eu fiz, tá? Eu sou o precursor do teabag na Camanto. É isso. É isso que vocês precisam entender. Eu fui incrível. Eu olhei pra ela, sentei na cabeça dela, esfreguei o toiço. Tá lá, mano. Toiço, toiço. Caralho, você podia ser um pouco mais lento? Obrigado. Ok. Porta pega. Porta não! É, corda. Agora eu tenho que ir lá pegar as... Trocar as moedinhas pelas paradinhas. Então vamos lá. Cara, metade do game já foi. Agora é só as comidas, entendeu? E é GG. E é GG. Por que eu tô fazendo assim? E é GG. Não me toca. Tô pleno. Aí, ó. Já voltei minha vida. Moleque, tá tudo planejado, velho. Precisa disso? Não, é, pera, isso não é uma... Isso, obrigado. Bom, já usei o item de cura quando eu não precisava. Obrigado, jogo. Ok. Peguei o pãozinho. Ok, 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 safe, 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 safe. Ok. Agora eu pego a corda e saio. Caralho. Pera, não era aqui? Pera. Ah, é aqui que sai. Clãzinho, se essa não foi a melhor live de Acamanto que vocês já viram na vida, eu não sei qual foi, tá? Essa minha segunda run, moleque, que jogada, tá? Que jogada. Essa é pra vocês, clã. Essa é pra vocês, mano. Dois finais em uma live. O que eu não joguei, né? Eu fiz teabag no Acamanto, velho.